Oi gente, vamos gravar mais um unboxing. Dessa vez foi um livro que eu comprei na Amazon. Ele estava sendo vendido pela livraria Curitiba. Então vamos lá abrir. Bom, o livro foi esse, que é o livro do Superman, Os Arquivos Secretos de Homem de Aço. Ele é bem grande, olha, ele tem um efeito aqui que brilha. Toda metalizada a capa dele, hein? Vocês podem ver o brilho. É muito grande, ele é muito bonito. Veio também esse marcador. Vamos folhear o livro um pouco. Ele tem várias fotografias dos gibis antigos, tem muita coisa, muito material falando sobre o Superman. Também tem esse livro sobre o Batman, só que por enquanto eu comprei só esse, depois eu compro o outro que também parece ser bem interessante. Aqui vocês podem ver, ele foi publicado pela Leia, só que com parceria com a Omelete, que é um canal no YouTube, é bem famosinho, e eles estão publicando alguns livros com parceria da Leia. Aqui ele tem um alto relevo no nome, aqui atrás também, dá para perceber. Bom gente, o unboxing de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado e até a próxima, tchau tchau!